Salve galera do Glass Bullet na área com mais vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje a gente vai fazer aqui as tarefas, as provações da Sofia. Eu encontrei uma forma aqui, digamos, mais simples para você poder estar concluindo este evento aqui sem muitas dificuldades, beleza? Vou mostrar aqui para vocês as armas que eu vou utilizar, que é a minigun, beleza? E uma arma secundária aqui para eu poder estar me locomovendo, caso a arma quebrar no meio do desafio ali, eu não tenho nenhum problema, beleza? A minigun, galera, ela é uma arma mais simples de estar conseguindo, consegue lá no bunker, lá nas tampinhas. Eu mesmo tô com bastante dessa aqui, eu quase não utilizo essa arma, tá? E eu vim aqui, testei com granadas, testei com lança-granadas, com mina e tudo mais, porém eu achei o gasto excessivo, tá? Essa forma que eu vou mostrar aqui pra vocês, testei também alguns bugs aqui, infelizmente não achei nenhum, tá? Então esse daqui vai ser a forma, assim, digamos, mais acessível pra você poder estar fazendo este evento aqui tranquilamente. Pra lembrar que dá pra vocês fazer com outras armas também, eu estou apenas compartilhando com vocês esta tática aqui, beleza? Então vamos lá, iniciar a primeira horda aqui, vou escolher o facão e já vou mudar para a minigun, tá vendo, galera? Ó. Sempre mantendo afastado desse sangue aqui, tá? Ó. Faz a eliminação dele e corre, pode ver ele, a gente eliminou os quatro. Espera a minigun ela recarregar, tá? Ó. Ó lá, beleza. Ele matou esse daqui, tá? Tem que tomar cuidado, espera ele dar o primeiro golpe. E a gente dá o Fatality, ó. Beleza? Beleza, 7. Tem que esperar ele dar o primeiro golpe, ó. E a gente finaliza. Como que ele matou o lobo ali. Beleza, vou colocar autocura. 9. Esse aqui é o esquema de esperar ele deixar um pouquinho ali, ó. E a gente vai finalizando, ó. Beleza, matamos esse aqui. Vai vir os outros dois aqui, tá, galera? E sempre andando, pronto. Primeira é tranquilo, a gente fez de boa, tá? Eu vou colocar outra minigun aqui já, ó. Vou ficar com as duas aqui na mão, beleza? A segunda aqui também é facinho. Vamos escolher o vidro aqui, tá? Vamos chamar de segunda horda. Perfeito. Beleza. Vamos aqui. Fizemos a eliminação dos quatro dessa vez, tá? Sempre se locomovendo assim, ó. Deixa ele atacar aquele ali, ó. E a gente finaliza, tá? Ó, ele vai atacar ali. E a gente finaliza. Vem um pouquinho pra trás. Certo? É nosso. Pera. Não vai matar não. É meu. 8. Sempre se mantendo afastado do sangue, tá? Ó lá. Esse aqui foi meu também. Agora vai vir um monte, ó. Esses aqui que é treta, tá? Então espera aí um pouquinho. Vamos lá. E agora a gente atira, ó. Beleza? Vamos lá. Vou encher aqui a vida. Tá tentando também. Ih, rapaz, quebrou a arma aqui também. Tá tentando ao tempo, tá? E esse sangue no chão aqui também, tá? Ó. Vamos lá. Tá quase. Beleza, finalizou, tá? Ficamos com pouca vida ali. Se atente à vida. Agora, essa última onda, galera, eu vou colocar uma minigun novinha. E vou colocar um M16 aqui, ok? Agora vamos chamar eles pra cá. E o mesmo esquema. Aqui tem uns assassinos, tá? Eles vão dificultar um pouco mais a nossa vida aí, mais tranquila. Lá, espera ele dar o primeiro golpe. É nosso. É nosso. Certo? Olha, ele vai no grandão ali. Pera aí, vamos no pequenininho aqui, ó. Beleza, foi nosso. Perfeito. Até aqui é tranquilo, tá, galera? Pode acreditar só na base da... Tá minigun até agora, tá? Ó, agora vem o assassino. Esse aqui é chato pra chuchu. Deixa eu trocar aqui pra pegar o ponto dele. Por isso que eu falo, fica com uma arma ali de longo alcance. Ó lá, ele vai atacar e a gente pega. Beleza, fechou. 10. Não se mantém muito preso, tá, galera? Ó lá, já fez a eliminação dele. Espera a arma recarregar. Pra gente atirar de novo, tá? Ó, enchendo a vida. Beleza, e se mantendo afastado. Ó lá, vem pra cá. Ele fez eliminação, não tem problema não. Temos 30 segundos ainda, vai vir uns pequenininhos agora, ó. Tá tentando aqui, vai pra trás. Opa. É nosso. Perfeito, faltam dois. E o tempo ali tá voando, hein. Acabou a nossa arma, mas não tem problema. Por isso que eu falei, deixe uma arma aqui de fundo,
pra se caso acontecer alguma coisa ali. Olha, correndo atrás dele. Beleza? Então, essa tática aqui, pra lembrar que eu tô com a roupa da SWAT também, ela não tava completamente nova, certo? E a gente conseguiu concluir aí bem tranquilo, tá? O importante é você... Ó, a gente gastou mais de 6 kits aí em todas as nossas batalhas aqui, tá? Porém, com a minigun, a gente conseguiu bem melhor, ó. Praticamente gastou 2 minigun aí e meia, tá? A M16 a gente não gastou praticamente nada dela, ela só usou como secundária ali. Eu tentei manter ali somente a sequência com a minigun. Galera, se você gostou aí, mano, deixa aí seu comentário no vídeo, compartilhe com um amigo que tá com dificuldade pra passar essa onda aí também. E a sua avaliação no vídeo é muito importante para a relevância aí do canal, beleza? Então tamo junto, um grande abraço e fui!